junto com a minha irmã! Oi, gente! Tudo bem? E hoje a gente vai fazer um desafio! Isso mesmo, Biagrama! A Luana Sintra mandou bem assim pra gente. Desafio, só pode mentir no murder! Epa! Então, pra Bia, assim, vai ser uma tarefa muito fácil, né? Porque a Bia é uma ótima mentirosa! Gente, também a Bia é uma ótima rouca, né? Vocês viram que a voz dela hoje tá linda! Eu não quero... Olha, essa menina com certeza tava berrando na escola. Quem aposta aí, ó, já deixa teu like no vídeo. Não, não vamos abafar, Biagrama. Vamos para o vídeo! Bora! Bora, Biagrama! Eu sou murder, e você? Eu sou xerife. Ah, que legal! Que lugar que você tá aqui do mapa? Então eu não posso falar que eu sou inocente, porque senão eu vou estar mentindo? Só se... Você tem que mentir, Bianca. Você sabe o que é mentir? Tá! Uai, meu então Deus. Então eu sou murder. Eu sou murder. Eu sou murder. Eu falei que eu sou murder. Vamos, eu tô te vendo aí. Na onde? Aí eu tô aqui no banheiro. O que que foi? Então tá... Ah, tá. Ô, Bia! O quê? Oxe, gente, a Bia não tá entendendo o intuito do cara, vídeo, não. Cara, eu não tô te vendo. Também não. Onde eu tô invisível. Que isso? Tô viva ainda, Bia. Sério? Sim, graças a Deus, né? É, eu sou inocente, graças a Deus. Nossa, tô vivinha aqui, ainda ó. Ainda bem que eu sou inocente. Nossa, que divertido. Sim. Carol, te amo. Também, Bia. Também, também, tá? Você é tão legal, Bia, eu gosto tanto de você. Obrigada, você também é muito legal, cara, eu gosto muito de você. Obrigada. Nossa, como tua voz tá linda hoje. Obrigada. Meu Deus. Obrigada. Nossa, tô achando muito charmosa a tua voz. Te amo. Você me ama? Sim! Nossa, Bia, cuidado, que a menina tá ali na fossa. Cuidado ali, ó. Na fossa? Ah, ali no esgoto, ela tá. Cuidado. Que esgoto? Cuidado. Nem tem esgoto aqui. Sim, ela tá no esgoto ali com um garfo. Cuidado. Beleza. Tá? Toma com muito garfo. Cuidado. Toma muito cuidado, tá? Ela tá ali. Tá, tô vendo ela eu com o garfo vendo. Na mão. Nossa. É a Bia. Quem disse que sou eu? Nossa, que nossa, voz linda. Mano. Meu Deus. Então você tirar a Melody. Bia, faltam 20 pessoas. 20? Ok. Uhum. Grata. Então falta... Tá, ok. De grata. Nada. 20. Grata. Faltam grata. 20. Grata. Então você não tá grata. Não achei um. Desgrata você tá. Sim, tô desgrata. Tá bom. Não achei um. Não? Não. Também não tô vendo nada aqui. Não tô conseguindo expectar. Você tá expectando? Não. Ah. Faltam 10. Não. 30 agora. Ah. Sim. Não. Sim. Não. Sim. Não. Sim. Não. Sim. Não. Sim. Onde tá a última pessoa? Bia, a menina não tá lá fora. Tá. Ah, pera, calma. Não, calma. Eu não tô sabendo mentir, não. Nossa, Deus do céu. Não Bia, ganhei. Você perdeu. Sim, eu perdi. Diz parabéns. Obrigada. Não, ok. Meu Deus. Começou. Não começou pra mim, não. Ah, verdade, pra mim também não começou, não. E agora? Desculpa, eu tinha bugado. Ah, eu tá. sou murder. Ah, que legal, parabéns. Você é o quê? Eu sou... Eu sou encanadora. Sério? Aham. Meu Deus. Aham. Não creio. Nossa, tua voz hoje tá um charme, cara. Que eu tô achando assim... Nossa. Meu Deus, acho que eu discordo. E agora? Discordo. Concordo. Discordo. Concordo. Discordo. Concordo. Discordo. Meu Deus, que isso. Bia, onde você tá? Olha, eu estou no mapa. Ah, que legal. Você não é murder. Eu... Não. Não. Você não é murder. Não. Não. Eu sou... Não, não sou, não. Não, não é. Não. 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 Claro que não é. Não, não. Não. Claro não. Que não. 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 Lógico que não. Lógico que não. Oxi, tá achando o quê? Desculpa. Nossa, que bonito meu garfo. Não, desculpa. É que eu acho que eu vi errado. É? Sim. Ah, não. As pessoas estão... Não estão desviando de mim. É. Então você não é murder mesmo? Não. Não. Ah. Não. Eu tô perdendo o sentido do que é mentir. Não, sim. É sério? Sim. Eu não sei nem mais onde você tá? Aqui.
Onde? Aqui. Eu não vi alguém pulando. Eu não vi alguém pulando! Oi? Não quebra. Quebra o mouse. Sim. Sim. É, não tem xerife nessa partida? Não. Tá. Ok. Você matou a pessoa. Le matou? Sim. Não matou? Não, matou. Sim, matou. Não matou. Eu tô ficando com a foda! Ah, tá. Então eu não sei mais o que eu tô falando! Ah, tá. Ok. Te adoro, Bia! Sério? Eu não Sim. te adoro. Ah, então você... Sim. Ah, sal do personagem! Ah, fofa! Faltam quantas pessoas? 300. Ah, tá. Que bom, né? Uhum. Sim. Sim. Meu Deus, não morre! Agora faltam 50. Ah, legal. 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 Massa, né? Aham, achei Pô, interessante. Da hora. Meu Deus, eu sou muito boa! Meu claro Deus! Que é. Sim. Tô chocada com tanto que você é boa. Eu também tô. Morreu. Meu Deus. Ah! Não, não. Não ganhei. Não morreu. Não, e você é verdade, não ganhou. Tá vivo. Sua verdade. Ruim. Ruim. Verdade. Ruim. Não fomos nós duas perdas seguidas. Você não. Me chamou boa. De boa! Boa, boa, boa. Assim, que, não, você é muito boa. Você tá perdendo o sentido da tua eu vida. Tô, eu não sei mais o que é mentir. É porque você sempre mente, né? Você daí, é linda demais pra também. Ser verdade. Você também. Não começou, então não vamos lá. Né? Eu tenho 100% de chance de ser murder. Eu você? Tenho 200. Eu Nossa. Não tô no tubo. Nossa, eu também não. Nossa, que legal! Eu não tô com medo. Eu não estou nem aí. Não, eu quero viver. Eu não saí cópia. Eu quero viver. Não! Não! É, eu falei o inverso, né? Era você falado. Eu não quero morrer. Eu falei, eu não quero viver. Incorporou o reverso aí do nada. Foi sem querer, mano. Nossa. Eu preciso morrer. Eu queria tanto morrer, velho. Eu preciso morrer. Você vai. Não vou fugir. Oxi, você fez... Ah, você fez uma cópia. Não, não fez a cópia. Não fiz a cópia. Verdade, desculpa. Não, não fiz eu a cópia. Eu vi errado. Desculpa. Não. Nossa, meu... Que isso? Que isso? Calma. Você não pode me dizer onde ela tá? Posso. Sim. Sim. Uai! Ué! Ué! É, abafa. É. Afaba. Sim. Não abafa. Bia, cuidado! Ela tá lá na jacuzzi. Cuidado, tá? Que jacuzzi? Ela tá lá na jacuzzi. Cuidado. Cuidado, cuidado. Eu tô aqui. Ah. Na piscina. Ah. Que legal. Sério? Aham. Uhum. Muito interessante, né? Aham. Uhum. A Murder não tá atrás de Eu você! Eu não tô vendo a Murder! A Murder não mataram morreu. A Murder! Meu Deus. Nossa, essa pessoa que matou a Murder é muito ruim. Hã? Mas ela não morreu? Desculpa. Não entendi. Não, desculpa. Você tá maluca? Não. Te amo, Bia! Eu não te amo, Carol! Não vamos lá! Meu Jesus. Não abafa. Não vamos. A minha porcentagem Afaba. Não diminuiu, Bia. A minha tá 100%. Ah, que pena. Eu sou xerife. Gente, vocês não estão gostando do meu falsete da Melody? Que isso? Nossa, teve um vídeo que você deu um falsete. Foi muito engraçado. Quer dizer, não foi engraçado. Qual? Teve muitos. Muitos. Verdade? Sim. Eu adoro seus vídeos, Bia. Eles são bem silenciosos. É, você nunca grita. Claro. É. Eu não gosto da tua irmã. Acho ela chata. Você acredita que eu também... O quê? Você acredita que eu gosto dela? É? É. Eu gosto dela. Ela é muito legal, muito linda, muito bonita. Ah, o xerife não tá aqui no meio. Ela é muito gente boa. Meu Deus. E muito bonita. Que lindo que o passarinho tá aqui, mano. Eu acabei de trombar com uma pessoa colorida. Não. Você tá vendo as moedas no teto? Não vi a Murder, não morri. Você não está vendo as moedas no teto? Não morri. Você tá vendo o chão? Não. A Murder não tá atrás de mim. Caraca!
Ai, vamos falar a verdade? Okay. A gente não serve pra mentir. Não, eu perdi o sentido. Eu perdi o sentido da minha vida. Eu nem sabia mais o que eu tava fazendo. Eu não sei, mas... Eu acho que eu falei as coisas tudo no inverso. Eu acho que eu falei tudo errado. Não, mas... Aquelas partes que você disse era verdade. Qual parte? Aquelas partes. Que partes? Partes. Qual delas? Todas. Não. Então você quebrou o desafio, ganhei, gente. É isso, eu sou uma ótima mentirosa. É, tem cara mesmo. Já dá é sério, agora eu quero fazer um que só pode falar a verdade, porque aí eu me sinto mais, sabe? Ah, só pode falar a verdade, eu te odeio, porque cara. Você é insuportável, você é feia, você é horrível, ninguém te atura. Tá, eu ok. Já falei toda porque assim, o intuito era mentir, entendeu? Eu inventei mentiras, mas eu inventei tantas mentiras então, que até eu tava acreditando nas minhas mentiras. E você só inventou essa mentira pro vídeo? Não. Fiquei confusa agora, tá vendo, gente? Meu mini cérebro não tá mais funcionando. Realmente. Mas é isso, galerinha. Comentem aí embaixo nos comentários mais desafios. Sim! Neste braço nós temos o Octodoblo. Os links estão aí embaixo na descrição. Use o extra code Bia Gamer. Quando for comprar o Robux do Prêmio Wii, escreve lá, Bia Gamer. Nos conectamos nas nossas redes sociais. No nosso servidor do Discord. Então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa um like, curte nada. Se vocês tchau! Tchau! E mandem melhoras pra voz da Bia, viu? We are heroes too, now.